Olá, amigo. Santos Armeio, recebendo aqui a visita do meu amigo. Elton. O Elton, inclusive, é o dono daquela pistola 838. TH, né? Aliás, é dono da TH 380. Eu confundo porque tudo é uma plataforma só. Diferença da TH para 838 é simplesmente a situação que eu já falei. A molinha do decoque, né? E o parafuso que botaram na trava, segurando o retém do ferrolho. Essa parte aqui, colocaram o parafuso que para mim não é 100%. Senhores engenheiros, procure outra forma, que isso aqui não é legal não. Tá certo? Então, mesmo assim, a pistola dele tá boa. Fiz o alinhamento, amaciamento. Fiz meia lua, porque nos 6 primeiros disparos que eu mandei fazer, Giovanni chegou lá em cima assombrado, porque a munição bateu no beicinho aqui e não conseguiu fechar. Ele pensava que tinha sido algum problema na pistola, mas não. É porque tinha amassado, né? Que a fábrica também veja essa situação aqui, porque algumas pistolas no passado já vinham com a meia lua. De um tempo desse para cá, eliminaram a meia lua. Vou fazer aqui 16, 16, 16, 48. 48 disparos. Espero que na realidade Deus me abençoe e dê tudo certo, porque para mim tudo, pessoal, tudo tem que ter Deus. Se não tiver Deus, eu não tenho nada. Deus abençoe e dê tudo certo. Estou aqui mais uma vez, sua ardeira, né? Lá em cima da oficina, ele é o Wolverine, né? É, aí, ó, viu? Mas aqui embaixo é o valor de sua negra, sabe? E é conhecido pelo pessoal do YouTube, né? E já tem o nosso amigo Gerval, que chama ele de Stallone Cobra. Olha aí, viu? Pessoal, aquela informação que sempre eu dou. Olha, colocar a munição direto na câmara não danifica. E ó, vou travar. Vou pedir o meu amigo para fazer os primeiros 15 disparos. Aí depois o Giovanni e eu vou encerrar, certo? Essa pistola foi dada 57 disparos, inclusive as vocês estão ali, eu acho que ele aqui viu. Não tem necessidade de mentira, não gosto de mentira, certo? Deus me deu muita inteligência, mas a paciência é pouquinho. Então não gosto de coisa errada. Então o Giovanni vai fazer aqui, quer dizer, 48 com 57. 90, não, 113. É, hoje eu tô pegando uma briga aqui perto desse negócio de conta. Tá até nos dedos. Oi, rapaz, que é meu avô da época. Meu avô botava de joelho, ele botava os carocinhos aqui de feijão. Pra contar. Aí ele botava na tabuada. Na época era tabuada, pessoal. Tabuada, né? Aí 2 mais 2, 4. Aí 4 mais 2, 6. Aí às vezes ele dizia assim. 6 mais 6, quer dizer, ele esqueceu do 8 aqui no meio. Aí, ó. Aí, ó, os caras assim para contar. Então, essa época era boa, pessoal. A gente tinha uma rigidez maior, mas eu agradeço tudo, tudo que eu tenho hoje ao meu avô e ao meu pai, pelo esses apelos que me fez esse homem, a qual vocês conhecem, tá? Então, depois nós somos. Lá por um momento eu estou aqui atacado com a calculadora, né? Depois nós somos. Então, assim. Tá aqui, já tem uma na câmara, meu amigo pode ficar à vontade e eu vou só ficar olhando, pode ficar à vontade lá, arrocha aí, munição recarregada. Vamos parar aberto, vou ter que deixar aberto para trocar o carregador, viu? Tire o carregador, bote outra por cima e faça do jeito que eu fiz, né? Feche agora o ferrolho, pronto, trave, já vai. O que você achou de diferente o funcionamento dela? Gatilho muito mais leve, acionamento para retirar o carregador, nem se fala. Pois é, agora depois que você der os 200 disparos, aí eu vou mexer na coroa, por isso que eu quero que você venha. Eu quero que você atire a 7 metros. Deixa ele terminar aí. Vai, Paulo. Vai lá. Pode começar. Vai lá, Rodolfo Sorneia.
deixa o capitão virado para frente, bote a munição na primeira. É só soltar, não precisa. Bote o carregador aqui. D5, 5. Destrava. Meu amigo, o que que você tem a dizer para o nosso pessoal da pistola agora? Rapaz, o que eu tenho a dizer é o seguinte, conheci o trabalho aqui um dia, olhando no Facebook, gostei, me tornei CAC e eu vi a informação que ele falou deles. 250 disparos, porque é que nem um carro. O carro, quando sai de fábrica, tem um mecânico para corrigir. A arma não tem um jeito, tem que ter uma arma. Trouxe minha arma aqui praticamente nova. Nova, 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 não tenho o que falar nada hoje em dia. Senti a diferença no gatilho, senti a diferença no retirado do carregador. O que eu tenho a dizer? É, né, o nome é conhecido em todo o Brasil. Salles Armilha é o melhor. Pessoal, deixa eu só concluir aqui uma coisa aqui para ele. Pessoal, eu estou aprendendo, como era meu avô e meu pai. Agradeço as palavras sábias do meu amigo, meu irmão, uma pessoa que a gente entrelaçou uma amizade, com muito respeito. Um homem que a gente vê que é digno. Um pai de família que já está chegando. Se Deus quiser. Com muita saúde e bênção, né? Então, assim, ó, para que eu possa ficar mais feliz com a pistola dele, o que é que eu digo? Após 200 disparos, não esses aqui, 200 disparos que ele fizer, ele vai trazer para que eu possa corrigir a coroa. Eu atiro com a tua mão. Porém, com a mão direita, eu consegui acertar tiro. Com a mão esquerda, eu vi uma diferença. Então, como ele, na realidade, é o proprietário, não adianta eu corrigir para mim. Mesmo que eu deixe a coroa alinhada para o centro, mas existe uma situação de pegada e empunhar. Tá certo? Estou entregando a pistola a ele. Ele, na realidade, demonstra ser um homem de bem. Eu acredito que isso aí, cada vez mais, a família dele agradeça. Como é o nome do teu pai? Hélio. Seu Hélio, parabéns pelo filho, viu? Qual é o nome da tua mãe? Constância. Dona Constância. Muito obrigado pela senhora ter convocado um homem de verdade nesse mundo velho de hoje em dia. Parabéns. Qual é o nome da sua esposa? Rebeca. Dona Rebeca, ó, já nós estamos tomando aí no mês do menino. Da menina, né? Só tomar aqui a palavra. O senhor falou que o senhor não sabe nada, quem sabe é seu avô, né? É. Às vezes a gente acha que tem um conhecimento muito grande e às vezes a gente não vê. Naquele dia, o senhor estava mexendo minha arma e eu vi o senhor fazendo uma coisa, eu dei uma pequena dica. O senhor sabe, dá licença? Se o senhor fizer assim, não é melhor não. O senhor parou para pensar, rapaz, para você ver que conhecimento a gente tem todo dia. Não é porque a gente acha que tem idade, que a gente tem muito estudo, vai ter conhecimento. Às vezes, um de fora dá vê, uma dica e você trabalha bem melhor. Vê o que você não consegue ver. Exatamente. Como é o nome da sogra? Eutália. Dona Eutália, ó, tapioca, ó, as cocadas, ó. Só tem coisa, eu tenho dois inimigos aqui agora, que quando chega a briga é grande. Duas formigas. Olha, meus filhos e minhas filhas e a minha esposa agradecem a senhora. Inclusive, a mulher do todo foi na geladeira para comer a tapioca tudo no mesmo dia, sabe? Eu até essa noção, não é mais. É, né? É, né? É. Olha, mano, fecha aí para poder gente. É isso aí, agradecer ao Guerreiro aí que trouxe o trabalho para a gente. Agradecer pela confiança e dizer que estamos aí de braços abertos para os próximos que vier. Só temos a agradecer. Olha, João Vitor, tá fechado aqui, fala aqui alguma coisa bacana, João Vitor. Pessoal, tá chegando uns 50 mil aí, vamos ajudar. É isso mesmo, somos uma família e vamos ajudar. Família, vamos ter a live, viu? Amanhã ou sexta. Olha, nós temos que, na realidade, manter uma live, se Deus permitir e vocês quiserem me ajudar, pelo menos com 1000 pessoas. Que é para a gente, na realidade, mostrar que do Brasil a gente pode, na realidade, dar apoio às pessoas que têm condições de ajudar os outros. Tudo que eu faço aqui no nosso canal,
Nada eu peço e nem quero que ninguém me dê nada. É tudo na base da amizade, primeiro porque eu gosto do que faço e faço porque gosto. E outra coisa, uma frase que minha mãe me ensinou, Dona Maria Dalva Salles de Souza, né? Meu pai Francisco Jacinto de Souza. Minha mãe me ensinou o seguinte, que quem não serve para servir, não serve para viver. Então eu estou tendo essa felicidade, essa passagem após o tempo de polícia, de agora conseguir botar para fora o conhecimento que eu absorvi. Então, meu conhecimento é de vocês. A partir do momento que vocês me ajudam, fazendo com que o canal cresça, divulgando com um amigo, com outro, eu estou com vocês. E todos aqueles canais que tiverem interesse de participar, publicando o nosso trabalho, a gente recebe e publica o canal de vocês também. Porque nós estamos aqui é para crescer, e crescer junto com as pessoas de bem. Nós não temos essa banca de dizer, ah, porque o meu canal é melhor. O canal nem meu não é, o canal é de vocês. São vocês que fazem na realidade o canal crescer. Vocês são a energia que faz com que o canal se movimente. E todos aqueles irmãos que tiver um canal, porque fabrica porta, fabrica bicicleta, fabrica portão, fabrica roupa, qualquer coisa, quem quiser aparecer, é só mandar o contato no meu zap, 85996322369. Sarzameiro, João Vitor é quem pega, e a gente bota lá a mensagem. A gente tem que nos ajudar, porque o Brasil está passando por uma situação difícil. Sarzameiro do Brasil! Melhor. Olha, meu irmão, muito obrigado. Obrigado, amigo, vai, não deixe ninguém derrochar nenhum parafuso.